Estamos ao vivo, ao vivo pelo Instagram e ao vivo pelo YouTube. Maravilha, maravilha, maravilha. Vamos que vamos. Então, olha só. Você sabia que essa ferramenta que está na sua mão, esse smartphone, hoje é a ferramenta mais poderosa de vendas que você tem? Exatamente isso. Essa ferramenta que você tem na mão, ela é a ferramenta mais poderosa de vendas que você tem. E você precisa potencializar demais o seu negócio através dessa ferramenta. E é isso que eu quero te ajudar, porque hoje o WhatsApp é a ferramenta universal de comunicação. Um dia já foi as cartas, um dia já foi os telegramas, um dia já foi o bípio, o SMS, hoje é o WhatsApp. E claro, todas as redes sociais, mas de comunicação a um, onde você tem proximidade com seu cliente, é o WhatsApp. E é nessa hora que você precisa entender o como fazer vendas. E eu vou te falar hoje que como você vai fazer vendas pelo WhatsApp. Então, se você quer realmente aprender isso, fica nesse vídeo até o final, porque eu tenho absoluta certeza absoluta certeza que você vai sair desse vídeo hoje bombando suas vendas. Eu te garanto que, se você aplicar o que eu passar hoje, só o que eu passar hoje, só o que você vê nesse vídeo, hoje você vende pelo menos 200, 300, 400, 500 reais. Com certeza, hoje você faz vendas do seu produto, do seu negócio. E se você trabalha com cosméticos, então, cara, você tá no lugar certo, porque você vai aprender a como promover cosméticos, perfumaria, maquiagem hoje nesse vídeo, tá bom? Tamo junto e vamos começar essa parada, porque eu quero contar para vocês o que tem revolucionado o meu negócio. Coisas que têm feito total diferença no meu dia a dia. Coisas que realmente me trouxeram muito resultado há mais de um ano. Cara, vou falar bem real, acho que há uns dois anos, a fio, eu faço isso todo santo dia. E isso é incrível! É incrível! Então eu quero compartilhar com vocês para que vocês possam também vender e vender muito, muito, muito pelo o, o WhatsApp de vocês, tá bom? Então vamos que vamos. Bom dia, pessoal! Bom dia, bom dia, Milton, que tá chegando aí. Bom dia, Marcos. Bom dia, o Maicon, Denilton. Bom demais ter vocês aqui. Deixa eu dar uma, um bom dia. Para nossa nossa galera aqui do YouTube, a nossa galerinha aqui do YouTube. Deixa eu mandar um bom dia aqui no chat para essa galera. E vamos começar esse conteúdo de vez. Maravilha, meus amigos. Maravilha. Então a primeira coisa que nós temos que ter em mente, tá? É que o que é o WhatsApp de verdade? Quando a gente está falando de vendas. Tá? O que é o WhatsApp quando a gente está falando em vendas? É, muitas pessoas confundem tudo, acabam colocando os pés pelas mãos. E isso é muito perigoso. Isso é muito perigoso. Eu quero fazer a analogia bem básica de uma loja de shopping center. A vitrine, ó, imagine que tem o um corredor. O corredor é a internet, tá? O shopping center é a internet. Então as pessoas elas entram no shopping center, nem sempre ela entra para comprar. Nem sempre ela, ela, às vezes, ela entra para olhar outra coisa. Essa é a internet, tá? O cara tá lá. As vitrines chamam a atenção da pessoa. Esse é o um Instagram. Esse pode ser uma postagem no Facebook. São os anúncios, tá? Então a pessoa vê alguma coisa, aquilo chama atenção. E o que é o bendito, o nosso famoso WhatsApp? O que é o nosso WhatsApp? O WhatsApp, ele vai ser exatamente quando o cara entra dentro da loja. Quando o, o vendedor da loja, ele tem o contato com o cliente. Entenda bem isso. WhatsApp é a proximidade com o cliente final. É quando você consegue falar um a um com, com essa pessoa sobre um determinado produto, sobre, um determin, sobre uma determinada proposta. Então você tem que entender que o WhatsApp não é uma ferramenta, tá? Não é uma ferramenta de vendas automáticas. Se você usa como vendas automáticas e tem funcionado, tudo bem, ótimo. Eu não, eu não uso assim. Eu não, eu não conheço, eu desconheço fazer isso. De forma efetiva e com volumes, tá? Volumes expressivos. Eu acredito que aí você vai ter que seguir um outro caminho um outro caminho. Deixa eu arrumar a câmera aqui do YouTube. Agora foi. Vamos lá. Então é isso, gente. É isso, tá? Então, é, entenda bem o que é o WhatsApp e o que ele não é, tá? Ele não é uma ferramenta que vai rolar vendas automáticas. Não é tipo um Hotmart lá da vida, que fica aparecendo na sua tela do celular que você vendeu. Esquece, não é isso. Você vai ter que trabalhar. Só que ele vai ser uma ponte. Uma ponte entre você e o seu cliente. Por isso que ele é a melhor ferramenta. Por isso que você vai usar o seu smartphone para você fazer vendas. É por isso que o WhatsApp é tão poderoso, tá? Cafezinho é vida, né? Então vamos começar entendendo quais os três principais vilões aqui, já de cara, quando você cai para dentro do WhatsApp, quando você cai para dentro do WhatsApp para fazer vendas e três possíveis erros que você está tá cometendo ah, três possíveis erros que você está cometendo. Ó, a galera que está chegando aqui, seja muito bem-vindo, Everton. Seja muito bem-vindo, a galera da RinoD. Seja muito bem-vindo, Gesiel e Karina. Carlos Simões aqui no YouTube. Deixa eu fazer uma pergunta só antes de eu começar. Só antes de eu falar para vocês sobre esse tema aqui. Deixa eu fazer uma pergunta. Alguém aqui na, nessa sala? Alguém aqui assistindo esse vídeo ao vivo? Já fez vendas através do WhatsApp? Escreve aqui se sim. Por gentileza, escreve aqui se você já fez vendas pelo WhatsApp. Escreve se você já fez aqui. Ó. Quem, quem já fez vendas pelo WhatsApp, comenta aqui no chat para mim, por gentileza. Eu vou aproveitar esse momento, enquanto você escreve aí, enquanto você comenta comigo, eu vou compartilhar essa live, tá? Olha lá, o Léo falou que já fez. O Léo já fez. E ó, eu te aconselho também, se, se você achar interessante, tá? eu te convido a compartilhar esse conteúdo. Por que eu te convido? Porque talvez você tá chegando aqui a primeira vez, enfim, e tá tudo certo. Assiste aí, tá? Que eu tenho certeza que você vai vai, vai enriquecer o teu portfólio de vendas. Com certeza isso vai enriquecer para você, tá? E se você achar interessante, compartilha. Por que que eu falo isso? Olha lá, compartilha pelo menos com 10 pessoas. Se você já compartilhou, escreve aí que compartilhou também. Tá? Então a galera já fez vendas pelo WhatsApp aqui. Ó. Aqui no Instagram a galera está participando, está falando que já fez vendas pelo WhatsApp. O Marcos falou que já fez muitas. Ótimo, ótimo. Você é muito legal. Tá? E, e por que eu te indico a compartilhar esse conteúdo? Por um motivo. Talvez, de, nesse formato que eu vou explicar hoje, não tenha, não tenha isso tão, tão facilmente acesso. Nem no Instagram, nem no YouTube. E pessoas não sabem disso. Quantas pessoas você conhece ou você já ouviu falar que não está vendendo? Ou que talvez não sabe como vender pelo WhatsApp? Fato? Ó, vocês que responderam que já fizeram vendas pelo WhatsApp. Já sentindo dificuldade de, pô, o que, que eu faço hoje? Como que eu dou continuidade? Como que eu faço um fechamento com essa pessoa? Se você já sentiu dificuldade, imagina quem não tá vendendo. Então compartilha aí com a galera, que eu tenho certeza que vai ajudar. Tá bom? E ó, eu falei que ia começar primeiro mostrando, mostrando três principais erros. Três principais problemas. E os três principais, na minha opinião pessoal, o primeiro deles é a ansiedade. Tá? Escreve alguém que está aqui comigo, Tá? Escreve alguém comigo aqui ao vivo, no chat, ou no YouTube, ou aqui no Instagram. Ansiedade. Esse é o primeiro problema. O que, que eu quero dizer com ansiedade? Uma, o cara comete alguns erros porque ele está ansioso para fechar a venda. Ele não entende que a venda é um processo, seja no um a um, seja por ligação, seja por mensagem de texto, seja pelo formato que for que você está vendendo o seu produto. Você está fazendo um pitch de vendas com aquele, com aquele público ideal ali, com aquela galera. Cara, você precisa entender que é um passo a passo. Então, assim, ó, se você está ansioso, já é o primeiro erro que você pode estar tá cometendo. O que, que é ansiedade? É você postar e você ficar louco, cara. Você quer ver quem viu tua publicação. Você fica, sabe? Meio que assim, meu Deus, ninguém olhou ainda. Ninguém me chamou hoje. Ah, não deu certo minha publicação. Calma, galera, calma. Calma, cocada. <laughs> Acalma seu coração. Não é bem assim que funciona a coisa. Não é assim que funciona a coisa. Olha <laughs> lá, o Milton falou que esse é o problema dele. Tá tudo certo. Então você vai entender que isso é normal. Tem dia que você posta e ninguém olha. Olha bem poucas pessoas. As pessoas passam, da postagem, tá tudo bem. Mas sempre, por mais que você tenha poucas pessoas vendo hoje, sempre vai ter aquela pessoa que vê um status, vê dois status, vê três status, vê quatro status. O lance. É que você não pode ficar confiando que você vai chamar aquela pessoa ou que essa pessoa vai comprar. Esse é um dos problemas. O ansioso já quer chamar essa pessoa, já quer vender pra ela. E não é que está errado, tá? Se ela viu 4, 5 status seu de produto, é porque ela tem interesse nesse produto ou tem interesse no que você trabalha. Tá tudo certo, até aí tá tudo ok. É um indicador positivo. Agora, o problema é quando você considera isso como venda, como, sabe, eu preciso lá falar com esse cara, sabe? Não, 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 calma. Eu vou falar para vocês. Nos últimos dias eu nem tenho nem consegui fazer esse, essa análise. Então tá sendo bem diferente. E é por isso que eu quero compartilhar com vocês que essa ansiedade pode ser um problema. Pode ser um problema, tá? E eu vou explicar. Daqui a pouco eu vou explicar por que, que a ansiedade é um problema. Por que, que a ansiedade é um problema, tá? Outra coisa que você pode estar tá fazendo, eu chamo isso aqui é postagem de preguiçoso. Esse aqui é o preguiçoso do WhatsApp lá, é o preguiçoso do processo de vendas. Por quê? Porque além de ele postar no status dos produtos, ele posta com preço. Além de postar com preço, ele ainda coloca os ativos do produto lá, tudo misturado, tudo embolado. Sabe, quem já viu aquela publicação que ela é, é, ela é poluída, ela é carregada de informações. Vamos pensar, por exemplo, num produto nosso, da Rinode, aqui o Age Booster. O Age Booster é um produto sensacional. Todo mundo que já usou sabe. Se você não usou esse produto, Cara, eu te aconselho a você testar esse produto, tá? Que o Age Buster, ele é um produto que ele faz assim, ó, vamos, vão pelo menos cinco funções. Ele é o creme, vamos lá, né, vamos falar no português mais fácil de entender. Ele, okay, deixa eu arrumar a câmera aqui do YouTube. Aí, agora foi. Vamos falar no, no português mais fácil. Ele é o creme da noite, o creme do dia. Você usa o, ele nos dois horários, tá? Para pessoal que usa maquiagem, ele é um primer. Para a galera que gosta do lifting instantâneo, ele faz. E ele também é um produto de tratamento. Então, olha só, o Age Buster ele é um produto 5 em 1, um, poderíamos falar, né? Que a pessoa usa como o tratamento da manhã, o tratamento da noite. A, a pessoa que usa a maquiagem usa como primer para fixar a maquiagem. Também ele faz um lift instantâneo, ele, ele, ele usa, ele puxa aqui as linhas de expressão do rosto, né? E ele vai fazendo um tratamento contínuo, ou seja, a longo prazo ele também é um tratamento definitivo, não é só o efeito siderela no momento. 5 em 1, um, ok, legal. Sabe o que que o ansioso? E a pessoa que quer vender de maneira fácil faz, e é um erro também, ele posta uma foto do busto ele posta cinco benefícios, assim, ó, ele coloca um, dois, três, quatro, cinco, aí ele coloca lift instantâneo, é, produto da... tratamento da manhã, tratamento da noite, é, lift, é, primer, fixa a maquiagem por até 12 horas e, e não sei mais o que lá. Ele coloca tudo no mesmo post. Ele coloca tudo embolado. E aí embaixo ele coloca o preço, R$ 199. Cara, quando eu vejo isso, eu falo, meu Deus, cara. Porque é muito simples, o teu cliente, um, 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 o teu prospecto ideal, é o teu cliente que está no teu status do teu WhatsApp, meu, sério, ou quando você manda inboxes para ele, quando ele bate o olho, ele não olha a imagem, ele nem lê os textos, ele só vê aquele número, 199,00. Então postagem, ó, postagem no status do WhatsApp, postagem no status do WhatsApp, com preço, é tiro no pé, gente. Se você tem o hábito de postar produto com o preço final dele ou com o preço parcelado, deixa eu te dizer uma coisa, você está dando um tiro no pé. Aí você fala, não Emerson, mas eu posto e as pessoas me pedem, elas encomendam. Tudo bem, tá tudo certo. Você tem um, infinitas possibilidades de você vender. Se para você tá bom, ok, eu considero como isso um erro, porque eu perco, tá? Eu perco a oportunidade de atrair quem se repele pelo preço. Pode ser que alguém já está decidido a comprar? Pode, pode. E o cara vê que é R$199,00, já tinha pesquisado, e aí ele viu que os outros produtos até estavam mais caros, ou que esse está dentro do preço. Ele fala: Não, tudo bem, Ô, traz um desse para mim amanhã. Tudo certo, acontece? Claro que acontece. Mas olha as inúmeras situações que eu tenho que estar que tá ok para o cara me pedir. E aquela pessoa que não procurou preço? E aquela pessoa que viu a revestinha da concorrente? E aquela pessoa que não está nem decidida a comprar isso, só sabe que, Ah, eu tô com isso aqui me incomodando, essas linhas de expressão estão tá me incomodando, eu queria tratar. E ela vê o quê? Pum! 199? Aí ela olha assim e fala: nossa, que caro! mas ah, eu preciso, mas não tá um caro assim. Ela nem entendeu que aquele produto tem um ultra benefício. Ela só olhou para o preço. Então, postar preço em fotos do WhatsApp, erro fatal. E dentro desse mesmo erro, é você colocar muitas informações numa única imagem. Ó, para você isso se auto analisa. Quando você vê uma imagem que você tem várias informações, você consegue bater o olho e ver? Não consegue. Por isso que existe as, ó. Por isso que o status ele é feito para você passar mesmo. A pessoa dificilmente ela fica assistindo o status inteiro. É momentâneo. Então ela viu. Cinco principais benefícios para você tratar a pele. Colocou lá. Aí você pôs uma foto do Age Buster. Lifting instantâneo. Aí mais uma foto. Talvez de uma pessoa, um antes e depois. É, tratamento a médio e longo prazo. Tratamento, é, como é que eles chamam? Aqueles tipos de cronos, né? Aqueles tipos de dermocosmético, né? Que é, ele quer o tratamento para a pele. Aí uma pessoa maquiada. Primer. Fixa a maquiagem por 12 horas. Numa outra foto. Entendeu? Cada foto é uma fatia de salame. O que torna muito mais atrativo. E a pessoa fala, caraca, que legal. Isso faz com que ela clique ali na mensagenzinha. Oi, quanto custa esse produto? Oi, me fala mais sobre esse produto. É isso que você quer. Você quer usar o WhatsApp como atração, não como finalização de vendas. Por isso que eu falei que isso aqui é postagem de preguiçoso. O preguiçoso quer fazer tudo de uma vez só. Ele quer postar o preço, as informações, e a pessoa clica e já chama ele. E aí, eu quero comprar e já até mando o dinheiro pelo WhatsApp. Manda o dinheiro assim, ó, por dentro do celular. Porra, cara, calma, velho, calma. Entendeu? É um processo. Então, lembra sempre da técnica do salame: uma fatia, a pessoa come aquela fatia, aí ela, te, ela pede outra, aí você dá outra, daqui a pouco ela comeu o salame todo, entendeu? Vai devagarinho. Esse é o segundo erro. Então, o primeiro erro foi ansiedade que tá totalmente ligado a postar um monte de coisa de uma vez só. Então, o segundo erro é postar, é postar de preguiçoso: coloca um monte de informação e preço tudo junto, embola tudo. E o terceiro, olha, acho que esse erro é. Meu Deus, hoje é moda, né? As em... Tem muitos negócios, tem muitas pessoas que trabalham com mensagens automáticas. Então tem empresas oferecendo serviço de mensagem automática pelo WhatsApp. Tá tudo bem. Isso é uma, é uma ferramenta legal, né? Eu uso? Não, não uso. Eu não uso essas ferramentas ainda. Mas quem sabe no futuro próximo eu uso. Tudo bem, né? Se for viável para mim, mas olha só, o que eu vejo de mensagem que chega pra mim. É algo que me repele. Primeiro, chega de um número desconhecido. Um número que eu não tenho salvo na minha agenda. Então eu não sei quem me mandou. Nem sempre tem uma imagem de uma pessoa. Às vezes tem uma imagem de uma empresa. Já é um outro erro. Então a fotinha do WhatsApp da pessoa ali não é de uma, não é de uma pessoa, é de uma empresa. O que já repele um pouquinho mais. Depois vem um texto longo. Sabe aquela imagem no WhatsApp que fica um texto longo? Cara, é só bater o olho e você já sabe que aquilo é texto pronto. E aí você pega e. Ah, depois eu vejo. Você já sabe que é um robô que está mandando. Então, o que, que eu quero falar para você? Lista de transmissão. Esse é o terceiro erro, tá? Lista de transmissão. Spam espanta o seu cliente. Spam espanta, <laughs> tá? Porque, cara, já diz o nome, é um spam. É considerado... que O WhatsApp não é uma ferramenta de mensagens em massa, gente. Ele foi feito e ele é feito para mensagens um a um listas pequenas, por isso que a lista de transmissão do WhatsApp no máximo é 256 pessoas os grupos do WhatsApp é no máximo 256 pessoas Aí você fala, nossa, mas 256 pessoas é muita gente, talvez para você hoje seja muita gente mesmo mas a hora que você começar a fazer esse trabalho que eu tô passando hoje, as dicas que eu vou te dar de WhatsApp, de indicação, disso, de tudo mais você vai ver que, cara, você vai ter mil contatos dois mil contatos na sua agenda de WhatsApp você poderia ter uma lista com mil nomes só que assim, ó o WhatsApp ele é uma ferramenta individual de papo um a um, tá? É isso que você tem que entender. Então, quando você cria spam, spam é mensagem longa, não é que você não usa a lista para vender, gente. Calma lá, eu não estou falando que a lista é um problema. Eu tô falando que o problema é como você usa essa lista. Então, você usar lista de transmissão com mensagens prontas. Por exemplo, uma mensagem pronta. Vamos mandar uma mensagem pronta aqui, ó. Imagino que todos vocês que estão na live comigo, eu vou mandar uma mensagem para vocês pronta. Vocês nem tem meu número salvo. Chega a minha cara lá e o meu número lá é mais 5541. E meu número, que eu sou de, da, do Paraná, então é 41. Aí, tá lá. Olá, tudo bem? Me chamo Emerson Rosales. Trabalho com produtos de cosmético, perfumaria e maquiagem de excelente qualidade. Aí, pula linha. Você, o, que você está mais, o que você está precisando nesse momento? Mais perfumaria? Digite um, mais perfumaria, né? Digite sim para perfumaria. Digite não sei o que para maquiagem. Digite... Cara, já ficou um manhaque isso aí. Parece mensagem de operadora de telefone. Horrível. Ah, mas eu não faço assim, Emerson. Eu falo que eu sou consultor e que eu estou trabalhando e que eu estou à disposição e eu recebo excelentes feedbacks. Tudo bem. Você faz o que você quiser. Eu vim aqui te dar sugestões. Eu não tô. Eu não tô, eu não sou o rei da verdade, tá? Não tô. Às vezes você está usando uma estratégia e está funcionando muito bem. Eu tô falando o que eu faço, estou compartilhando o que eu faço. E eu faço o seguinte: lista de transmissão, primeira coisa. Poucas pessoas. 10, 15, 20, 30 no máximo. Porque quando eu disparo uma mensagem, uma é que eu disparo uma mensagem universal. Olha a minha mensagem universal, eu vou escrever aqui, ó, pra galera do. YouTube, quem puder aqui no Instagram, escreve para mim. Oi. Olha lá, é oi. A mensagem é, é oi. Tudo bem com você? Pode ser? Com, com você? Ou tudo bem? Melhor, assim, vamos fazer três mensagens assim. Ó. Três mensagens vai chegar para a pessoa. Oi, mandei. Tudo bem? Mandei. Como você está? Olha só. Uma mensagem unissex. Posso mandar para qualquer pessoa. Pode ser homem ou mulher. Fica uma coisa muito. Parece que realmente eu estou falando para aquela pessoa em específico. E de fato eu estou. Eu quero falar com aquele nicho de pessoa, com aquelas cinco pessoas, com aquelas 10, com aquelas 15, com aquelas 20. Eu só estou otimizando meu trabalho. Ponto final. Porque quando elas começarem a me responder, oi, tudo bem, Emerson? Tô bem. E você? Olha perfeito, Enilton. Oi, tudo bem como você está? Só que assim, ó. Eu não mandei numa paulada só. Por quê? Olha essa estratégia. Quando o cara abre o WhatsApp aqui, ó, ó. Quando o cara abre aqui, ó, ele vê que tem três mensagens. Ele vê nessa mensagenzinha aqui, ó. Que tem três mensagens. E a última tá como você está. Isso faz com que três mensagens ele vai clicar, ver o que é. Aí tá lá, oi, tudo bem, como você está. Por isso que eu não mandei um texto só. Isso também é uma estratégia de lista. Mas olha só, eu não mandei spam, eu mandei um oi do bem, como que você está. Somente. Isso é um exemplo, você pode usar textos que você quiser. Mas é um exemplo de como trabalhar e otimizar com lista de transmissão. Por quê? Porque eu quero pegar um nicho de pessoas, uma gama de pessoas, 10, 15, 30 no máximo, e falar com elas agora. Então, em vez de eu mandar um a um, um tal, eu mando uma listinha assim de transmissão e, pum, eu consigo trazer elas muito rápido. E ali, naquela uma hora de trabalho, eu já consigo trazer vendas para o meu negócio. Tranquilo? Então, lista de transmissão é o terceiro erro, mas não a lista em si, o spam na lista. Então, como que você faz? Você manda desse jeito que eu acabei de falar. Mensagens curtinhas, que são universais. Oi, tudo bem? Como você está? Opa, preciso falar com você. Essas coisas assim, bem tranquilo. Beleza? Agora, vamos entender o porquê, por que o WhatsApp ele é uma ferramenta poderosa e por que você deve sim utilizar ele de forma inteligente no seu negócio. Inteligente nas suas vendas, tá? Olha só. Usa isso aqui de forma inteligente, beleza? Vamos lá. Chegando aqui no YouTube, Marcelo Ishizawa. Salve, meu querido! A galera aqui do Instagram chegando, vem à vista. Gustavo, meu querido, esse é o cara, esse é o cara. Sangue bom. Conteúdo de altíssima qualidade também. Sobre vendas. Quem quiser segue ele lá, ele é top demais. Saúl, seja muito bem-vindo, meu amigo. E vamos dar sequência aqui então. Vamos lá. Quem quiser, ó, aproveita esse momento, tá? Tô entrando num outro tópico, compartilha esse conteúdo, chama a galera que isso aqui tem muito valor. Beleza? Vamos lá. Por que, que a gente deve trabalhar com o WhatsApp? Uma, já falei, ferramenta universal hoje de comunicação a um. Dois, o status faz com que eu aproxime as pessoas. Então, assim, ó, eu, eu gero atração. Esse, esse é o grande lance. Essa é a grande sacada. Eu gerar atração no meu público ideal. Então... Como que eu gero atração? Através dos status. Por quê? Os status só tem, ó, só tem o meu status quem tem meu número salvo. Se o cara tá olhando o meu status, é porque ele é meu contato. Ele salvou meu contato. E se ele tá olhando o meu status, é porque ele tem interesse no meu conteúdo. Ele tem interesse no que eu estou promovendo. Por isso que eu tenho que, ser, eu tenho que usar com inteligência. O status do WhatsApp é totalmente diferente do story do Instagram. Story do Instagram é histórias. Então eu conto o meu dia de trabalho, eu conto o meu dia, eu falo alguma coisa da minha vida pessoal. História, histórias, story. Status, é algo momentâneo. O meu status naquele momento. E se eu trabalho com produtos, o meu momento agora é falar de linha de pele. O meu momento é falar de linha de cosmético corporal. O meu momento é falar de shampoo. O meu momento é falar de perfumaria, maquiagem. Olha que interessante isso. Olha que interessante isso. Usar o status como uma ferramenta gratuita, é gratuito. Para mostrar meus produtos para quem tem o meu contato salvo. Para as pessoas próximas a mim. Tá? E uma estratégia já para você. Se você não tinha uma estratégia de trabalho, começa todos os dias a postar algo sobre um produto. Só que assim, eu vejo isso acontecendo e eu acho um erro. Tá? Mas aí é a opinião de cada um. Tá? Você sabe o que você está fazendo aí e tá tudo certo. Pessoas postam muitas coisas aleatórias no status do WhatsApp. O status. Se o seu WhatsApp é a tua ferramenta de vendas, você tem que estar tá lá sendo uma, uma referência naquilo, naquilo que você está oferecendo. Você tem que ser referência naquilo ali. As pessoas não vão te procurar para ver se você tá bem ou não. Elas não vão ver os, elas não vão escrever seu nome lá, chegar a escrever seu nome para ver o que, que você postou hoje. Se você fica postando coisas aleatórias, como tua vida pessoal ali, como motiv... mensagens motivacionais, cara, eu acredito que não. Se a pessoa quer uma mensagem motivacional, ela está inscrita num canal de YouTube que fala sobre mensagem motivacional, mensagem espiritual todo dia. Ah, Emerson. Então você acha errado? Não acho errado nem certo. Eu só não faço. Eu mantenho um padrão de postagens. Cara, de vez em quando eu coloco alguma coisa da minha vida pessoal, mas é bem de vez em quando. O meu Story, o meu Instagram tem mais coisas sobre o meu dia a dia, muito mais que o meu status. O meu status é a minha vitrine, gente. Eu quero que o cara entre na minha loja, então ele tá vendo a vitrine e ele clica, oi, tudo bem? Você tem esse produto? E se ele entrou na loja? E agora eu vou trabalhar com ele. Ou Diferentemente, eu olho ali as pessoas que viram. Posso clicar o rasto para cima. Opa, fulano, ciclano, Beltrano, viu? Eu pego e falo: Cara, entra na minha loja aqui, ó. Chega aqui, ó. Vamos conversar. Eu chamo ele para um bate-papo. Fez sentido agora? Então o status ele é uma ferramenta de atração. Então eu uso o WhatsApp com essa ferramenta estratégica de atrair. Segunda coisa que eu posso usar: a mensagem eu aproximo o cara eu posso conversar com ele, eu posso identificar uma possível dor. Mas melhor ainda, eu gosto muito de falar, o, o, o meu amigo Gustavo, tá podendo falar aí rapidão? Preciso, eu preciso falar com você. E aí, o Gustavo me responde, cara, posso falar sim, tô de boa. Tô te ligando aí. Eu não pergunto se ele pode falar, eu já ligo, pam. Porque na minha ligação eu uso uma cópia que eu interto um ele, que eu trago ele pro meu lado. Ainda mais se eu conheço ele, se ele é meu brother, aí ficou fácil. Entendeu? Se ele já é um cliente meu, aí eu vou usar a estratégia de ligação. Aí eu vou ligar para ele. Por quê? Na ligação eu consigo transmitir mais persuasão, eu consigo ser mais efetivo. Ah, não posso falar. por. Eu mando. Ó, eu falo assim, ó. Mano, já te ligo aí e bota um telefonezinho ali no desenho da mensagem. Eu falo, ih, cara, não posso atender agora. Eu já pergunto, pode ser por áudio? Porque por áudio eu coloco energia. Já falei isso pra vocês. Aí o Gustavo responde lá. Não, beleza, beleza. Pode ser por áudio. Manda áudio aí. E aí, eu vou fracionar o meu script de vendas com ele, tá? Mas ligação é muito top. Outra coisa que eu posso fazer na mensagem de aproximar: o cara viu meu status, o cara né, me chamou, falou: Mano, tu tá em casa, tu tá no trampo agora. Se eu passar aí, ó, se eu passar aí, você consegue falar comigo? Beleza, então eu uso duas estratégias: ou eu trabalho à distância, ou eu falo que tô passando lá e vou presencial. E ó, pimba, vou fazer meu pitch de vendas lá, vou demonstrar meu produto, vou fazer a minha estratégia fundamental, gente. Estratégia fundamental para quem trabalha com venda direta é produto na pele do cliente. Tudo tem que levar para isso, todas as estratégias tem que levar a isso, canalizar nisso. Cara, você não vai vender em volume, você não vai conseguir viver desse negócio com vendas esporádicas, você tem que fazer isso que virar um negócio todo dia. Abriu a loja, que hora você abre a loja? 9 horas da manhã? tá com status postado? tá falando com o cliente? Está visitando o cliente? Tá falando de produto é isso que você tem que fazer o tempo todo o tempo todo entendeu então quando eu chamo quando eu uso o status para aproximar como atração como mensagem ou como ligação é justamente para isso tá é para converter vendas então assim ó se você quiser ver um exemplo um exemplo ontem fiquei muito feliz uma aluna minha a Eliane costa uma amiga você saber a Eliane em é, 2019, eu fiz alguns treinamentos presenciais de vendas aqui em Curitiba. Esses treinamentos dava 150, 200, chegou a dar 300 pessoas num treinamento. Tá? Então se assim, bombava de gente. E a Eliane foi lá como convidada. Uma pessoa que não era cadastrada, como não trabalhava com venda direta. E muito engraçado que eu perguntei assim: Ó, oh, pessoal, quem quer participar de uma demonstração aqui? Rapidinho, né? eu vou demonstrar um produto de maquiagem. a Eliane levantou a mão assim, ó, e eu fui lá até ela eu fui lá eu fui lá até a Eliane eu cheguei nela e falei assim ó vamos fazer a demonstração eu fiz da caneta de maquiagem lá na mão dela e naquele dia ela pegou os produtos dela e começou a trabalhar e ontem tá ontem ela colocou no grupo e eu postei aqui se você quiser ver tá o resultado que ela teve em um dia sem sair de casa através do smartphone através do WhatsApp através dos status um mil reais em um dia um k em um dia para você que não entende o que é um k é mil reais de vendas em um único só dia. Cara, isso é um marco. Porque talvez. Quem, quem já vendeu um mil reais em um dia escreve aqui. Um mil reais. Fazer milão num dia. Escreve aí, ó. Eu já fiz milão em um dia. Eu já fiz. Escreve aí, se você já fez. E se você não fez, escreve, eu nunca fiz. Escreve aqui, ó. Eu nunca vendi mil reais. Escreve, milão num dia. Quem já fez milão? Escreve aqui no chat para mim. Por favor, por gentileza. Sabe por quê? Porque isso é um marco, cara. Porque, sabe por que, que isso é um marco? Isso é tão massa. É tão mal. O Milton já fez. O Saul já fez. Que top, cara. A galera do YouTube, quem já fez mil reais de venda em um, em um dia, coloca aí. E se você não fez, escreveu, eu não fiz ainda. Ainda não. Você vai fazer. Você vai usar essa estratégia e você vai fazer. Gesiel, parabéns. Anderson, parabéns. Bom demais, bom demais. E eu fiquei tão feliz com ela. Que ela mandou um vídeo no nosso grupo e eu postei no feed aqui, ó. No meu Instagram. Depois vai lá ver, comenta lá. Porque ela usou estratégias de dentro de casa, de pelo WhatsApp. Lá, depois do treinamento, o Gisele fez. A Eliane também. Usando essas estratégias que a gente está comentando o mês inteiro na explosão de vendas, ela fez, cara. E ó, isso é muito legal, porque quem faz uma vez, escuta isso, ó. Quem faz uma vez, faz de novo. Se você já fez uma vez, você faz de novo. E quem faz de novo, faz todo dia. E quem faz todo dia faz 20, 30 mil reais de vendas no mês. É isso que eu tô falando para vocês. E 20 mil reais de vendas no um mês transforma a tua vida. Escuta o que eu tô falando, cara. Se você tá aqui, ó. Presta atenção muito claramente no que eu estou te falando. Se você vender 20 mil reais no mês com consistência, você muda a sua realidade. Mesmo se você ainda está construindo a sua equipe. Mesmo se você é ouro, prata ou diamante. Não interessa, cara. Porque o bônus... Ele tem a intenção de ser um bônus, um plus a mais financeiro no seu negócio. E você pode viver, e viver muito bem, com o dinheiro das vendas, porque isso é controlável. Isso é controlável. Se você aprender a vender de forma profissional, você faz volume de venda todo mês que você meter a mão nesse negócio. Por isso que eu falo. O bônus, ele é oscilável. Ele é muito bom. O crescimento do marketing é maravilhoso. Mas isso não é tão controlável quanto você fazer vendas. Por isso que eu te falo. O mil reais em um dia é um marco muito top e a Eliane tá de parabéns todo mundo que comentou aqui eu já fiz é top ó quem não fez re, relaxa relaxa se você aplicar o que você tá ouvindo hoje ó já deu uma estratégia status você tem que aplicar não fique como ouvinte aqui não fique como obeso mental você precisa aplicar se você aplicar você vai ter resultado e você vai potencializar seus resultados e você vai fazer milão no dia e se você já fez, você vai começar a ter a constância de fazer isso uma, duas, três vezes por semana. Cara, que está todo dia o meu game virou quando eu comecei a botar a meta de mil reais por dia, e comecei a fazer todo dia. Ali meu jogo virou. Isso começou lá em 2018. Então quem não fez está tudo certo. Você só, você está aqui por isso. E quem já fez, você também está aqui por isso para você potencializar suas vendas, para você fazer isso todo dia. Um cai um dia é um marco. Vai lá e dá os parabéns para a Eliane. Dá os parabéns no chat para quem já fez. Olha a galera falou: não fiz ainda mais, vou fazer. Cheguei muito perto. Rebeca, sabe por que você não bateu no dia que você chegou perto? Porque você não me mandou um WhatsApp. <laughs> Se você me mandar um WhatsApp, quando você tiver com 700, 500, 600 reais em vendas, eu te ajudo a bater esse mil reais no dia. Porque eu sei que isso é um marco importante no seu negócio. E foi o que aconteceu com o Milton, que comentou que foi antes de ontem. Foi, foi o que aconteceu com a Eliane, ela postou: ah. Tô pertinho, eu falei, falta quanto? Falta 200. Eu falei, minha filha, é um inebriante, é um leser, é um ex-buster. É isso, é isso. Eu dei um monte de possibilidade para ela. Eu falei, cara, quantos clientes você tem para falar hoje? Ela falou: ah, vai dar. Eu falei, claro que vai dar, vai pra cima. E não deu uma hora, ela fechou R$ reais em vendas ontem, tá? Uma hora depois que a gente falou, ela postou lá. E eu fiquei muito feliz, que eu até postei aqui para vocês verem, tá bom? Então, se você não fez, você vai fazer. Então, presta atenção nisso daqui, ó. Todo dia eu tenho pessoas me falando que estão vendendo pelo WhatsApp, todo dia eu vejo que os status estão gerando venda, todo dia os clientes estão procurando, não só pessoas que estão mais próximas a mim, mas eu vejo que isso é uma ferramenta ideal. Como que você pode comprovar isso? Grupos de Telegram que são específicos de imagens do WhatsApp, de imagens de produto, tá? Para você postar no seu WhatsApp. Você pode postar no teu Instagram? Pode. Você pode postar no seu story? do Instagram pode você pode postar no seu Story do Facebook pode mas onde ele tem mais efetividade no WhatsApp porque aquelas pessoas têm o contato salvo o seu contato salvo aquelas pessoas têm o seu contato salvo aquelas pessoas são pessoas que te conhecem aquelas pessoas elas têm interesse em comprar de você pode escrever o que eu tô falando muito mais do que o mar aberto que é o Instagram o Instagram tá passando todo mundo aqui pô o cara ele tá Story é história ele tá vendo história das pessoas o dia a dia de outras pessoas às vezes um insight um conteúdo de alguém ele não tá ali para comprar um, assim vou falar em caso geral no um status do WhatsApp sim tá então escuta o que eu estou te falando então se tem grupos de Telegram com imagens você também não precisa produzir as imagens você pode ser bom você sabe mexer no Canva no aplicativo Canva é super facinho mesmo você pode saber mexer no Adobe você pode ser cara muito bom com imagens mas eu estou te falando otimize seu tempo entra num grupo de Telegram Entra num, num Instagram da Rinode Oficial, né, ou da marca que você trabalha. Mas vamos pensar na Rinode, a galera da Rinode. Vai lá no Rinode Oficial e vê o quanto produto, quantos produtos tem. Bate um print da tela, recorta aquilo ali e salva na sua galeria aquela imagem. Usa aquela imagem para você postar durante a tua semana, no dia a dia. Simples assim. Se você já foi no Instagram, por exemplo, da Rinode Oficial lá, já foi. No, em algum outro Instagram que tem imagem de produto Você quer mais no, é, imagens uma vai lá no Tele, Telegram tem vários grupos disso se você quiser me manda um direct eu te mando o um link de dois grupos que são tops que eu pego imagens para postar te mando tá quem quer um grupo de Telegram ou dois me manda um direct aí depois fala aí, eu quero acabou a live manda lá um direct Hermes manda o um grupo de Telegram pra mim mando claro que eu mando tá para que você possa alimentar diariamente as suas imagens cara tem centenas cara, dezena, é muita imagem tem um grupo que tem mais de mil imagens então, meu, é muito simples outra coisa que você pode postar que é bem facinho também você pode fazer um videozinho curtinho assim com o teu celular, de perfume de maquiagem, coisa bem simples e posta no teu status, isso traz traz interesse das pessoas não me poste print do catálogo com preço, não faça isso, vou repetir de novo, isso é um erro tá? Emerson, é, mas pô, o cara tem que saber o preço ele não tem que saber o preço porque quando ele sabe o preço de cara, sem saber o valor do produto, isso repele. Para você ter uma noção, o Steve Jobs lançava o, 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 o iPhone, lançava os produtos da Apple na época, ele lançava, vendia tudo, sem ele ter falado qual um dólar de preço. Ele só promovia valor do produto. Só. E ele vendia tudo. Então, você precisa fazer com que a pessoa tome a decisão da compra. Depois, a venda é isso, vender é isso. Tem gente que acha que vender é quando paga. Cara, isso é uma transação financeira, é parte da venda, claro que é parte. Assim como prospectar também é, assim como demonstrar, mas a venda real acontece quando o cara toma a decisão de compra. A venda acontece, escreve isso, cara. Venda acontece quando o cara toma a decisão de compra. Pode ser que ele não pague ali, pode ser que ele não compre ali naquele momento, mas ele tomou a decisão de compra, você conseguiu vender para ele, a ideia. Porque vender é transmitir certeza. Vendas é igual transferência de certeza. Então, quando eu transfiro aquela certeza, quando eu transfiro aquela crença para aquela pessoa, eu vendo para ela. Então, não interessa o que eu estou vendendo. Não interessa se é um celular, não interessa se é um perfume. Olha lá, perfume, eee, perfume, perfume. A edição limitada. Eee, top demais. Não interessa. Deixa eu até dar um together aqui. <laughs> não interessa se é um perfume. O que interessa. É quando eu transfiro certeza. Todo mundo que tá aqui, que quer, Telegram, eu te mando dois, tá? Dois que eu pego imagens. Você pode me mandar um direct no final da live, tá bom? Ou no final aqui no, no YouTube. Vai lá no meu Instagram, você que tá no meu YouTube, ou deixa aqui no chat que eu te mando depois, tá bom? Então, pessoal, ficou claro o que que o, o que que você pode usar o é, Instagram, o. Perdão, o seu WhatsApp para você fazer vendas. Então, vamos lá, pra gente chegar. É, num consenso, tá? Que o WhatsApp ele é uma ponte. Mas antes de eu te explicar o que é essa ponte que leva a vendas, antes de eu te dar aqui a, a ferramenta final, tá? Você pode falar pra mim assim: ó. escreve se você tá nessa, nessa galera. Emerson, eu tenho poucos contatos hoje. Emerson, as pessoas não visualizam meu status ainda. Ninguém vê, eu posso lá 10 pessoas ver, Isso pra você ainda é ninguém, tudo bem. Tá? Emerson, eu não tenho as imagens, essa aqui eu já matei, falando dos grupos de Telegram. Emerson, eu não sei o que postar. Fica até o final que eu vou te ensinar a postar. Tô com esse celular aqui, ó. Deixa eu até dar uma, uma higienizada nesse celular, porque a gente vai postar juntos no status agora, no final, tá bom? Já separei aqui algumas imagens e a gente vai fazer uma postagem. Você vai aprender a fazer isso aqui ao vivo, beleza? Então fica até o final. Quem ficar até o final vai ver isso, quem não ficar vai perder. Vamos lá, ó, pessoal. Se você tá passando por alguma dessas situações que eu acabei de falar, não tem contato, as pessoas não visualizam, fica tranquilo. Você tá ansioso. Lembra os três problemas? A primeiro, a ansiedade. Fica tranquilo que você está ansioso. Mas, primeira coisa na tua vida, constância, cara. Constância. Você vai postar todos os dias. Para depois você ter as pessoas visualizando. Talvez no primeiro dia ninguém veja. Poucas pessoas vejam. Tá tudo bem. Você vai fazer o trabalho de um a um. Você vai falar, ó, oh, dá uma olhadinha no meu status. Você vai chamar os teus amigos ali no inbox, no um a um. Falar, oi, tudo bem? É, conversa com a pessoa e fala: Ó, oh, dá uma olhadinha no meu status, sempre estou postando novidades ali, estou trabalhando com isso e tal. Esse é um começo. Por que, que você vai, gente, em vez de já entubar o cara de produto, em vez de querer vender já de cara, às vezes você vai convidá-lo a conhecer teu status? Porque isso é uma ferramenta de atração. Se a pessoa já é propensa a comprar, você já pode falar de produto. Mas se ela falou assim: Olha, não quero nada agora. Ah, me passa o seu contato que a gente conversa. Você pega o contato de um novo, de, uma, de um contato frio, uma pessoa que você conheceu agora, você salva, você manda um oi, pede para ela salvar e pede para ela ver teu status. Você pede, você dá uma, uma você pede para ela ver. Quando você pede para a pessoa fazer, ela faz, entendeu? Então assim, ó, né? No caso geral, mas ela, ela, muito mais ela vai fazer se você pedir do que se você não falar nada, né? Então você tem que pedir para as pessoas verem, seus clientes verem seus status. Por isso que intencionalmente posta sobre produto. Você não fica postando sobre motivação, não. Você posta sobre produto. Por isso que você não fica postando sobre depressão. Cara, que vontade de falar que em Curitiba tá de novo é bandeira vermelha. Tudo bem. Mas eu não, cara, eu não, eu não é minha área, velho. Eu tenho minha opinião, tenho, mas eu não tô aqui para ficar falando disso. Eu tô aqui para te ajudar a vender. Eu não estou lá no meu status para ficar falando disso. Eu estou lá para servir as pessoas que querem comprar de mim. Servir os meus clientes. Então é isso e ponto, acabou. O status do meu WhatsApp é para isso. Entendeu? Eu sei que dá vontade de você postar uma opinião, alguma coisa está acontecendo. Eu sei, eu sei, é normal, é natural isso. Mas eu estou te dizendo que isso não vai ser positivo. Isso não vai gerar vendas para você. Não vai gerar engajamento dos seus clientes. Bem pouco. O que vai gerar engajamento, o que vai fazer as pessoas ter você como referência, é você ser visto visto é você ser visto como alguém que promove produto ponto e as pessoas sempre vão te procurar para ver isso teve, teve cliente meu que já falou Emerson, faz dois dias você não posta dois dias eu te procuro e não vi teve uma época né, lá atrás e aí eu comecei a perceber que as pessoas procuravam para ver sobre produto olha que louco doido né então vamos lá é, pessoal olha só WhatsApp WhatsApp não é uma ferramenta de vendas automática. Ponto final. Ele é uma ponte que leva à venda. Por isso, ó, por exemplo, imagina que eu estou aqui na minha casa e eu quero fazer uma venda. Por que o WhatsApp é uma ferramenta fundamental? Porque ele me leva até a pessoa sem eu sair do lugar. Eu consigo me comunicar. Isso está claro para vocês. Tá ok? E agora eu preciso entender como eu vou fazer isso. Então, olha só. Existem três principais ferramentas no WhatsApp que eu uso, né? e que eu, eu aconselho você a usar. Tá? A primeira é o status. Eu acabei de explicar sobre o status. E o status é a, é a ferramenta principal. Constância todo dia lá. Depois você vai para a excelência. Depois você coloca um videozinho com musiquinha. Depois você faz o seu próprio vídeo. Primeiro, copia e cola. Vai por mim. Copia e cola. Vai é, vai num Telegram de imagens, vai no Instagram de, ó, da Rinode ou do, da marca que você trabalha. Tira o print, recorta e posta. Só. Posta um ativo no texto embaixo do produto. Seja sutil nisso. Posta um, um, uma imagem. Você vai ver aqui, eu vou te ensinar a fazer. Só com o texto. Quer resolver? É, por exemplo, você está com linhas de expressão. Você gostaria de suavizá-las? Ou você tem manchas na sua pele? Isso te incomoda? A sua pele está oleosa? São, são possíveis, tá? Não tem imagem nenhuma, é só, uma, é só um texto. Deixa o dedinho mostrando que você vai postar alguma coisa do outro lado. E posta a imagem por exemplo de uma máscara de carvão aí você escreve no texto posta o um vídeo ou só uma imagem da máscara de carvão quanto mais clean quanto mais limpa quanto mais objetiva for a imagem mais atração gera não precisa de tanta informação quanto mais impacto tiver aquele videozinho curtinho a pessoa tirando a, a máscara de carvão e saindo os cravos assim ó pregadinho na máscara isso gera tá então é, curiosidade informação ali o que que é e um vídeo impacto Três coisinhas você pode fazer no seu status. Anota isso daí. Isso aí isso aí tem muito valor. É exatamente o que eu vou fazer aqui. Primeiro, eu gero atração. Uma pergunta. Postagem interrogativa. Vamos lá, vamos fazer três passos aqui de uma postagem de status para a gente falar sobre status. Depois eu falo sobre outras coisas que eu utilizo. Três passos. Uma pergunta. Uma, um texto muito simples, curto, fácil fácil de eu bater aqui e ler. Eu olho, leio, já sei o que eu tô, sobre o que eu estou. Falando, a pessoa lê aqui, ó, ela já sabe o que é. Então, texto. Primeiro, um texto simples, letra tá grande, sem muita informação. Não vai me postar um, um cara um texto bíblico lá. A pessoa não vai ler. Escuta o que eu estou falando. A pessoa não vai ler. É status, é rápido. Tem que ser assim. Ó. Quer ficar mais perfumado hoje? Tipo isso. E é, por exemplo, perfume. Vamos pensar em perfume. Vou postar sobre perfume, e falar assim. É, que tal tá uma nova fragrância hoje? Ocasião especial, que tá um novo perfume também. E posta só esse texto, na primeira tela ali, ó. Depois você vai colocar as imagens dos perfumes. Sacou? Aí, segunda postagem ali. Posso vir com mais um texto ou imagens. Aí eu posso colocar algo sobre aquele produto. Mas é objetivo, gente. Ó, vou te mostrar o que a gente vai postar daqui a pouco. Vamos ver se... Vamos, peraí. Vamos aqui. Ó. Olha só, bem simples, tá? Para você entender. Galera do YouTube conseguem ver aqui, ó, uma imagem ultra simples. Galera do Instagram, ó, postei uma, uma fragrância. Fragrância. Então eu falei uma nova fragrância tal e postei essa foto. E posso colocar o mais vendido. Posso colocar as mulheres amam essa fragrância. Ei homem, ei irmão. Ei homem, você está procurando uma fragrância para apaixonar a sua esposa? Ou pra. Você quer conquistar uma gata hoje? Escreve assim, cara, sei lá. Tô, né? E posta esse perfume. Fala que as mulheres amam esse perfume. Pronto. O cara que tá procurando, o cara que quer uma fragrância nova, o cara que quer pô, sair com a esposa dele, com a gata dele, ou que tá, vai para um, vai, vai um encontro, ele fala, mano, quanto custa? Porra, eu queria uma fragrância top e de fato o maior feedback que eu tenho tanto das mulheres esposas quanto dos homens é que cara esse perfume é surreal então eu não estou inventando nada eu tô só compartilhando uma informação tá aqui com vocês tá e estou compartilhando no status facilitando essa informação para a pessoa hum, duas postagens já geram uma atração se eu tenho um vídeo sobre esse produto um vídeo bacana eu posso colocar já no no próximo status lembrando que Vídeos do WhatsApp é 30 segundos. Então, se o vídeo tem um minuto, um minuto e meio, eu tenho que postar três vezes ele. Eu subo ele, eu subo, coloco os 30 segundos. Eu vou pego o mesmo vídeo subo, aí eu arrasto aqui, ó. Eu botei nos 30 aqui e fica até um minuto. Aí se ele tem um minuto e meio, eu subo de novo ele no meu status, arrasto e posto mais os últimos 30 segundos. Então eu tenho que fazer isso aí manual. Tá? Então, ó, você vê como tem os macetezinhos. Aí, eu já fiz isso. Agora, eu posso fazer uma segunda, outra forma de trabalhar com o status. Perdão, WhatsApp. Olha isso daqui. Ó. Essa é uma prancheta manual. Está cheio de nome de cliente aqui, gente. Ó, galera do YouTube, cheio de nome de cliente. Galera do Instagram, cheio de nome de cliente. Como que eu, Emerson, faço? Por isso que eu falo para vocês. Usem aplicativos. Anotem suas vendas. Sabe, tenha administração do seu trabalho. Porque daí, na hora que você quer vender, isso te ajuda. Eu listo aqui ó, 20 nomes. Eu posso fazer uma transmissão para essa, pra esse pessoal usando oi, tudo bem? Como você está? Ou, oi, tudo bem? Preciso falar com você? São coisas muito simples de se fazer e que geram um punch muito poderoso. Você manda para 10 pessoas que te conhecem, que você conversa, você não está queimado, essas pessoas. Na transmissão, oi, tudo bem? Como que você tá E deixa lá 10 minutinhos. Daqui a pouco você fala, então, preciso falar com você. Cara, pum! Não, fala aí o que aconteceu. O que, que vem na cabeça das pessoas? Desgraça. Ótimo. Aí na hora. Aí você fala assim, ó. Você não fala nada ainda. Você manda na transmissão. Daqui a pouco eu já te ligo. A pessoa fica assim, ó. Ai, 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 ai. O que tá acontecendo? Ai, meu Deus. Tudo bem. Deixa, deixa, deixa. Na hora que você liga. Fala, meu amigo, tudo bem? Já no tom da voz. Não vê que não é desgraça. O cara. Ô, oh, mano, o que aconteceu? Fala, cara. Aconteceu uma coisa muito boa. Eu preciso falar com você, preciso te contar. meu o cara, ô, que susto. Ou às vezes não, né? Mas enfim. Você entendeu? Que você queria gerar atração. Você queria que a pessoa te ouvisse. Você queria conseguir comunicar para ela o que você quer comunicar. E qual que pode ser a mensagem, Emerson? Você precisa ser, também usar a criatividade. Cara, qualquer coisa. Você pode falar assim: ó. Então, mano, o que eu preciso falar é que eu acabei de pegar novidade aqui e eu preciso passar aí e te deixar uma amostra grátis. O que é a amostra grátis? Ah, não tô aqui. A amostra grátis é isso aqui, ó, gente. Isso é amostra grátis. Para quem não sabe: né? a amostra grátis. Isso aqui vai ficar o dia inteiro no braço do cara, da pessoa. É amostra grátis. E você não vai levar uma fragrância só. E também não vai levar a sua edição limitada, né, velho? Você não vai vender isso aqui. Você tem, é, é o único, ó. O meu é o 10... É, 10.711. Eu não vou vender isso aqui, tá maluco? <laughs> não vai vender isso, tá? Você vai levar o teu Empire lá, o teu perfume, sei lá, e mais alguns outros. E você vai mostrar. A pessoa fica cheia de cheiro. Difícil ela não comprar. Difícil ela não ficar... Feliz de receber essa, essa tua visita ou se você não quer visitar é, sabe você essa ligação sabia que hoje o ativo mais caro é o tempo é a atenção então quando você vai lá e doa atenção para a pessoa você pergunta cara me falei que tipo de fragrância você gosta falei que tipo de perfume você você gosta fala você gosta de maquiagem amiga sério me, me conta mais olha a atenção que você está dando é única exclusiva focada naquela pessoa isso tem um valor inestimável cara isso tem um valor inestimável. Então, assim, ó, o WhatsApp ali me aproxima da pessoa. Eu atraio pelo status. Eu entro numa conversa com essa pessoa, eu faço uma ligação. E eu falo, eu tô te ligando. Eu dou um porquê, eu tô te ligando, cara, porque você é um cara, gente boa. Porra, você é um brother. E eu não poderia deixar de falar. Ó, tô fazendo isso esse mês, tô pegando novidade, o que, que você tá precisando? E ali, cara, é dali mesmo, dessa ligação, eu posso vender. Ou desse papo do WhatsApp aqui, ó, eu já posso vender, tá? Então o WhatsApp é essa ponte que me aproxima do meu cliente. Se eu tenho um histórico dele, eu posso tratar. Tá, Emerson, mas é um contato novo. Como é que eu posso fazer? Aí todas as pessoas gostam de ganhar alguma coisa. Fala que as, os novos contatos desse mês ou os, as indicações que você recebeu, por exemplo, né? Imagina que é, uma, é um contato novo, indicação de um amigo. Você fala: as minhas indicações desse mês estão ganhando uma amostra grátis. Eu queria saber qual é o melhor horário para me passar e te levar se é na tua casa, no teu trabalho. É isso, gente. Entenda que eu não fico perguntando se eu posso ou não posso. Você não tá ali, sabe, pra pedir permissão. Você tá ali pra vender, cara. Se você tá muito... Ai, eu posso te ligar? Ai, eu posso levar pra você na sua casa uma amostra? Que posso? Nada. Eu tô passando levar. Que horas que fica bom? Já me fala aí. Fica... E aí já surgiram duas opções. Fica melhor de tarde ou à noite. Fica melhor de manhã ou à tarde. Já surgiram duas opções. E a pessoa funila ela fala, Ó, traz para mim aí. Você entendeu? Aí não tem lockdown, não tem pandemia. Ela vai ganhar um bendito amostra, ela quer amostra. Seja de creme, seja de maquiagem, seja de linha HND, seja do que for, meu amigo, minha amiga. Seja do que for. Tá fazendo sentido isso aqui para você? Tá clareando que a estratégia é muito mais simples? Só que você precisa se posicionar como um empreendedor profissional. Alguém que quer vender. Você precisa ser intencional, é? Beleza? Fez sentido até aqui? Vocês entenderam? Como que eu vou vender pelo WhatsApp? Você vai postar todo dia, você vai chamar as pessoas inbox, você vai chamar inbox as pessoas, tá? Então, você vai postar todo dia, você vai chamar as pessoas inbox para falar com elas sobre produto, você vai canalizar a mensagem. Você não vai ficar devagando sobre outros assuntos, as pessoas E ó, deixa eu te dar uma dica, que eu dei uma dica, essa dica eu dei pro Denilton ontem, meu brother. E Flamer, às vezes eu ligo para as pessoas, às vezes eu tô falando com elas, e como é o meu trabalho, as pessoas me conhecem e tal, elas ficam falando do meu trabalho. Então, na ligação, sabe o que você fala? Fala isso aqui, ó. Cara, tudo bem? Como é que você tá? Beleza? Irmão, eu tô entrando numa reunião daqui a alguns minutos, então eu vou te falar rapidinho aqui, tá? Pode ser? Você tem dois minutinhos? Tem. Fala que você já tem um compromisso depois. Fala que você já tá apurado de tempo. Ó. Cara, fala que você quer ver, quer falar com aquela pessoa. E, e você tem pouco tempo. Aí ela valoriza seu tempo também. Ela fala, não, fala aí rapidão o que quer. Entendeu? E aí você não deva, não fica com a mensagem, sabe, indo para outros assuntos. Você quer falar de produto, cara. Você quer dar um motivo dela te comprar. E ó, o atendimento. É... O atendimento premium, né, esse individual, é muito melhor. Sabe? Você pode falar assim, cara, você vai comprar um, uma hora ou outra, você vai comprar isso aqui. Então faz o seguinte, eu tô te atendendo individualmente, pega comigo aqui. Intencional, eu quero te vender. Não tem problema em você falar, ó, oh, eu quero vender pra você. Só que você não fala com essas palavras. Você fala, bicho, compra comigo, porra. Você vai comprar na farmácia teu desodorante. Você vai comprar o jodental lá. Compra comigo aqui, mano. Aqui, ó, você tem isso, tem aquilo, tem aquilo outro. Oferece vantagens, cara. Oferece vantagens. A cada 100 reais eu te consigo um, um brinde. Sei lá, mano, inventa. Inventa e veja o que é possível no teu negócio hoje. Porque às vezes você fez uma compra grande e você ganhou uns brindes. Use isso com inteligência. E Use isso com motivo para você dar o teu punch de vendas. Você fala, hoje, hoje, dia 13, nesse sábado, eu estou fazendo uma ação especial. Todo mundo que comprar acima de 200 reais ganha um desodorante de brinde. Imagina que você ganhou 5, 10 desodorantes da, da franquia na tua ativação. Sei lá. Ou. Todo mundo que fizer um pedido acima de 200 reais hoje ganha uma limpeza de pele, ganha um, sabe, alguma coisa, entende? É isso que você tem que fazer, você tem que dar um motivo para a pessoa te comprar. Ah, ó, como você é indicação do fulano, e o fulano é, pô, um amigão meu, a fulana é minha amiga, você ganhou uma amostra grátis de um, de um item. O que, que você gosta mais, perfume ou maquiagem, minha amiga? Aí ela te fala assim. Ah, eu adoro os dois. Então, melhor, para você vai ter a amostra grátis dos dois. Fechou? Que horas que é bom de eu levar para você? É contato novo, ela não conhece o produto. Ah, mas me mande foto, me mande o catálogo. Não caia na besteira de mandar o catálogo para pessoa que você não conhece ainda. Não caia nessa besteira. Ela vai olhar só preço, lembra disso. Ela vai olhar preço e não vai olhar o valor do produto. Ela vai olhar a base de 89,90, nem sequer vai ler que a base tem fator 30, que ela tem ácido hialurônico, que ela, ela não vai saber que a textura da base é maravilhosa. Então, ela vai e fala, nossa, que caro. Eu pago 30 aqui na farmácia. Mas ela não fez conta que ela paga 30 na base, que ela paga mais 50 no, no colágeno, sei lá, no produto para pele. E ela paga, tipo, 60 reais no protetor solar. Se ela somasse 60 com 50, 110 mais 30, 140 reais. A tua é 89,90, sai muito mais barato. Mas ela não fez conta, ela só olhou 89,90. Então lembra de não mandar preço. Antes de transmitir o valor, lembra disso, pelo amor de Deus. Por isso que o WhatsApp é uma ferramenta de comunicação, de aproximação, de atração de pessoas. Por isso é posta todo dia. Clareia isso, pelo amor de Deus. Tá bom? Galera do YouTube, tá fazendo sentido para vocês? Pelo amor de Deus. Galera aqui do Instagram, tá clareando a mente de vocês? Pelo amor de Deus, fala pra mim. Tá? Então, resumindo a nossa estratégia aqui, resumindo como trabalhar de forma efetiva com o WhatsApp. Constância nos status, constância nas postagens. Que tipo de postagem, Emerson? Não é qualquer postagem, não é entrar lá na tua agenda, lá de, de, na, perdão, na sua galeria de imagens e postar blá, tudo automático. Vídeo fica pela metade. Tem um perfume, tem uma maquiagem. Não. Eu posto sobre um determinado assunto. Eu gero uma interação sobre aquele assunto. É perfumaria? Então posto alguma coisa sobre perfumaria. É sobre linha de pele? Aí posto depois sobre linha de pele. Começa um assunto interage sobre aquele assunto, acaba aquele assunto, começa o outro e assim vai indo. tá? Isso é que você monta um status atrativo. Beleza? Então, status todo dia. Uso lista de transmissão, de, é, listas de transmissão de forma inteligente. Eu posso vir manualmente, selecionar as pessoas que eu vou falar e eu faço um trabalho direcionado. Ok? Posso usar isso aqui também para mim conseguir novos contatos. Cara, eu posso fazer N coisas. A lista de transmissão, usada de forma inteligente, ela é top. Se eu só quero atrair as pessoas e começar um papo com elas no 1, um, fantástico. E depois eu vou para mensagem, a pessoa tá dentro da minha loja e no 1 um a 1 um eu sou muito mais efetivo, então eu vou tentar ligar, ou eu vou tentar visitar. Não é possível ligar nesse momento ou tentar visitar? Não consegui a visita? Agendar a visita não é possível nesse momento. O que eu faço? Venho pro nível abaixo que é o áudio. Áudio do WhatsApp, ferramenta poderosa, cara. Poderosa, mano. Ah, quero falar de produto com a pessoa e ela tá lá do outro lado, Está em outra cidade, está em outro bairro, está longe de mim e eu quero mostrar produto. Videochamada. Videochamada eu mostro o produto para a pessoa. Videochamada eu mostro. Ah, videochamada também é uma ferramenta top. Beleza? Vamos lá. Não deu videochamada, não deu para ir presencial, não deu para ligar, não consegui ligar, porque eu consigo fazer ligação pelo WhatsApp. Não deu. Eu vou para áudio, porque áudio eu transmito energia na voz. Eu poderia escrever isso. Áudio transmite energia na voz. Fica o um negócio morno. Agora quando eu falo, áudio transmite energia. Então passa a vibração. OK? Então, ó, quando eu falo, eu passo a vibração para a pessoa. Eu passo a energia para essa pessoa, beleza? Então vamos lá. E por último, por último eu caio para os textos. Por que por último Emerson? Porque o texto, ele tem uma coisa que não está no seu controle, e esse é o problema. Texto existe a interpretação de texto. Quantas vezes você mandou uma mensagem em texto e a pessoa não respondeu? Quantas vezes você mandou uma mensagem de texto e a pessoa não te respondeu? Fala pra mim. Quantas vezes? Então, lembra disso. Texto tem a interpretação de texto. Se você quer que a pessoa responda, mande áudio. Se você quer que ela responda, que ela interaja, ligue. Se você quer realmente, efetivamente, fechar isso daqui, de todo jeito, com aquela pessoa, você sabe que aquilo é uma venda fechada, basta com o que você faça, o que tem que ser feito, visita. Passa lá. É a estratégia de venda, pessoal. Eu estou passando aqui para vocês o como o WhatsApp ele vai potencializar. Você viu que a pessoa está te olhando no status todo dia, mas não te responde no, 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 na mensagem, qualquer coisa assim. Você não consegue falar com ela, meu amigo, passa lá. Não fala que você viu o que ela viu. O seu status. Não fala, ah, eu vi que você estava vendo meus status. Não faça, não cometa essa gafe. Falei, meu querido, como é que você tá? Como é que você tá, minha amiga? Tudo bem? Deixa ela falar que tá vendo as coisas. Mas você já sabe que é todo dia ela vê. Então promove ali. Promove naquele ambiente os seus produtos, porque vai ter resultado positivo. Beleza? Tranquilo? Agora, pra gente fechar a nossa, a nossa live de hoje. o câmera do YouTube tá zoada hoje. Para nós fecharmos a nossa live de hoje, eu tenho uma tarefa para vocês. Espero que realmente isso tenha ajudado vocês. Mas para chancelar que isso vai ajudar, nós vamos fazer uma postagem juntos aqui. Eu tenho três imagens de perfume aqui, bem simples, gente. Olha só. Esse não é o meu celular de trabalho, então tem poucas imagens mesmo. Mas eu achei quatro imagens de coisas que são bem legais. tá? Uma. Vamos lá, vou compartilhar com vocês aqui. Ó. Uma é esse videozinho aqui. Ó. Ó. Tá vendo? Bem curtinho, é um videozinho, de nada. Ó. Videozinho curtinho, gravei lá na casa de uma cliente minha, tá vendo? De boa. Outra imagem do Google, baixei a imagem do Empire Sport. Mais uma imagem do Google que eu baixei do Empire Sport, tá? Bem simplesinho. E aquela imagem que eu mostrei para vocês. Quatro imagens. Tranquilo? Pronto? Agora. Agora. Vamos lá. Agora, o que, que a gente vai fazer? A gente vai postar essa bagaça agora. Não sai da live, senão você vai perder. Não sai aqui do YouTube, senão você vai perder. Depois você volta e vê essa bagaça que faz. Eu vou entrar no WhatsApp, que nem é o meu WhatsApp, tá? Esse aqui é o WhatsApp de trabalho. Então, né? Mas eu vou clicar aqui, ó. Então, quando eu entro pro WhatsApp aqui, olha só que interessante. Eu tenho uma pancada de pessoas postando todo dia. Tá vendo aqui? O que, que eu vou fazer? Eu vou clicar no lápis. E aí vem uma cor de burro quando foge. Isso aqui é a cor de burro quando foge. Escolhe uma cor decente. Um preto, black aqui, ó. Tá? Um azul, um rosa. Escolhe uma cor que você fala, nossa, que interessante. Escolhe aquela cor de, de, meu Deus, de tristeza, tá? Vamos lá. O que, que eu vou escrever aqui? Eu vou postar sobre o quê? Perfumaria. Então assim ó, o que, que eu posso colocar? Eu posso colocar um texto tipo assim. E aí? Que tal uma nova fragrância? Pode ser? Pode. Não precisa inventar muita moda. E aí? Que tal uma nova, um novo perfume? Ou melhor, vamos fazer o seguinte. Que tal um ah, vamos fazer assim, um novo perfume, só isso, tá bom. Tá bom. Sem pensar muito. Aí, ó, eu clico aqui, ó, no asterisco. Num lado, o asterisco no outro. Eu deixei em negrito, ó. Pra galera do YouTube vai dar pra ver, pra galera do Instagram vai ficar o contrário, mas tudo bem, vocês entenderam. Que tal? Um novo perfume. Bota a interrogaçãozinha ali. Ó lá. Postei. Mandei, já tá lá agora lá de novo vou mandar mais um texto mais mas não qualquer perfume três pontinhos e sim aquele que deixa ó lá que deixa rastro não sei se você já falou isso pro teu cliente, mas quando eu falo dá certo. Esse perfume que deixa aquele rastro mesmo. Vamos colocar aqui, ó. Uma carinha de. Põe uma carinha aqui. De feliz aqui. Ah, é, pronto. Qualquer carinha, tá? Mas não qualquer. Mas não qualquer perfume. E sim. Aquele que deixa rastro. E aí, olha só o que eu vou fazer. Eu vou colocar o videozinho agora. Vou postar o videozinho lá. De 10 segundinhos aqui. Dez aqui. Tá vendo? Melhor. Antes de eu postar o videozinho, eu vou postar o Latitude Expedition. Clico aqui no meu WhatsApp. Muito simples. Vou no meu status aqui, ó. E clico. Pá, compartilhei. Esse é o cara. Pronto. Olha como não tem muito segredo, gente. Tá aqui, ó. Eu tô postando. Ó, esse é o cara. Vocês não vão ver essa post... eu Vou, Vamos fazer o seguinte. Para vocês que estão aqui, que tem meu telefone salvo, eu vou postar isso aqui no meu. Eu vou printar aqui e vou postar no meu... no meu telefone. Porque o meu telefone tá... que eu trabalho tá aqui, ó. Tá fazendo o Instagram. Agora eu vou postar o esse aqui, ó. Esse kitzinho. Cliquei em compartilhar, cliquei em WhatsApp, cliquei, postei. Vou colocar suave. Não, vou colocar marcante, marcante, marcante. Marcante e sofisticado. É, mas de onde você tirou isso aqui? Marcante sofisticado. Primeiro, eu uso esse perfume. Eu gosto do Empire Sport. Segundo, você já viu o teaser? O videozinho de divulgação da dele, desse produto aqui? No YouTube. Aqui no YouTube mesmo. Cara, quando o Jerome Pinet, que é o, o criador da fragrância, fala que aqui nessa fragrância tem o melhor patchouli do mundo. Patchouli é uma madeira de fundo que vai no perfume, que ajuda na fixação. Nesse, nesse perfume simples aqui de 150 reais, tem o melhor patchouli do mundo. Que é o patchouli da Roberté. Meus amigos, quando eu posto isso daqui, quando eu falo pro meu cliente que esse perfume tem isso, cara, a minha certeza vai lá, a minha crença vai lá em cima. A Dior Rompiné é um dos perfumistas mais premiados do mundo, cara. E o cara tá falando que nesse perfume aqui, que eu acabei de postar, ó, nesse perfume que eu acabei de postar, tem o melhor patchouli do mundo, o patchouli da Robertê. Eu não preciso explicar isso para todo mundo, mas quando eu coloco marcante, sofisticado, já tá o suficiente. E, ó... Vou postar aqui ó, escolha o seu. Vou postar o um videozinho lá, tá? O melhor, aqui eu vou chamar a galera para interagir, ó. Qual você, qual desses? Qual desses você mais gosta? Ou você é, você mais gosta. Vamos. Postei. Qual desses você mais gosta? Tá, Coloquei lá o videozinho. Acabou, gente. Fiz uma postagem de perfumaria. Pronto. Tarefa do perfume pronta. Agora eu vou para a routine. Maquiagem. Todo dia. Todo dia. Todo dia. Constância primeiro. Depois excelência. Ah, mas você não sei o que escrever. Não escreve nada. Posta só. Muita gente não vai nem ler. Só vai ver a imagem. Tem gente que não lê o, o texto. Só lê a figura. <laughs> então posta só a figura. Sem preço. Sem um monte de coisa falando. Só posta. Quanto mais fácil de identificar o que é, melhor. Tá só o produto? Na outra imagem coloca o que o produto faz. Na outra coloca um outro resultado. Na outra coloca um depoimento. Mas não faz tudo numa imagem só, faz passo a passo, gera interação. Simples assim. Ficou claro para vocês, meus queridos e minhas queridas? Ajudou esse conteúdo? Espero que sim. Escreve aí se clareou para você. Escreve se isso fez sentido para você. Espe escreve aí. Se essa estratégia trouxe luz para o seu negócio. Teve gente, eu perguntei qual a sua estratégia de venda ontem. Teve gente que falou, não tenho estratégia, me ajuda. Então tá aí uma estratégia para você. Começa a trabalhar com o seu WhatsApp de forma profissional. Não precisa ser WhatsApp business, pode ser WhatsApp normal. Tá? Precisa ser WhatsApp business. O meu é normal. Tá? E já vai dar certo. Beleza? Escreve aí se te ajudou, tá bom? Outra coisa, eu vou deixar esse conteúdo aqui no meu Instagram salvo, ok? E se, meu, você quiser rever, reveja. Compartilha com alguém que você acredita. Compartilha com alguém que você acredita que precisa desse conteúdo, que queira aprender a vender de forma profissional, que queira viver desse negócio, que queira não só fazer uma vendinha, mas queira fazer um negócio mesmo. tá? Viver disso aqui, fazer 10, 15, 20 mil reais de vendas, que é o mínimo que você vai ter que fazer para viver com qualidade. Porque se você está vendendo 5 mil reais no mês, 6 mil reais, eu já respeito, você está fazendo. Top! Parabéns, cara mas isso não vai te dar uma qualidade de vida legal com um venda direta na boa, não vai. Você tem que vender 10 mil para cima para começar o jogo. Por isso que eu falo que 20K que muda o jogo, 10 ajuda, mas 20 muda o jogo, 20 para cima. Então, cara, foca nisso, passo a passo, pouco a pouquinho, constância primeiro, depois você vai para excelência. Começa vendendo um produto por dia, depois você começa a fazer meta de vendas na semana, depois meta no mês, batida, tá? Isso é que é, o é o caminho. Então assim, ó Coloca uma meta atingível para você. Lógico que você tem que ter uma meta, né? Não é que você vai ficar sem meta. Coloca uma meta plausível, atingível e, fa... e trabalha nisso. Outra coisa. É... Olha o, Ale... o Alessio. Essa estratégia me fez 480 ontem. Uau! Que massa. Parabéns. Aline Ramos, tamo junto. Quem quer é a galera 20k? Escreve aí. Essa galera é 20k. <laughs> Bom demais ter vocês aqui. Pessoal. Então assim, ó. É... Pega isso daqui e aplica. Ok? Segunda coisa, acompanha o meu Instagram, acompanha o meu YouTube, sabe? Eu sempre tô colocando uma coisa ou outra para complementar esses conteúdos de live, porque eu sei que nem todo mundo assiste a live inteira. Você que assiste até o final, meus parabéns. Você que está assistindo uma gravação até o final, cara, tamo junto. Me deixa um comentário se você escreve, assistiu. Me, me escreve aqui na live o que, que você achou. né? Aqui no, no embaixo da live eu vou deixar salva no Instagram, tá bom? Para que você possa de verdade para que você possa de verdade é, me mostrar que isso está fazendo sentido para você, compartilha para outras pessoas, tá? a Rebeca 20k, bom demais, galera do YouTube também, deixa um comentário, isso é muito válido para nós, isso também tem um porquê é, técnico, porque o Instagram e o próprio YouTube, quando você curte isso aqui, você dá coração, ele entende que, é, que esse material, que esse conteúdo tem valor, ele entende que isso é bom, né, o algoritmo da ferramenta entende que é bom, então ele distribui melhor, ele, ele mostra para mais pessoas. Tá bom? Então faça isso que você vai estar tá ajudando que esse conteúdo chegue para mais pessoas. Tá bom? Então, olha lá, o eu sou 20k, bom demais, bom demais. Exatamente, o Hélio falou aqui: ó, suas técnicas são para aplicar no dia a dia? Exatamente, não tem firula, meu amigo. É para você pegar e fazer e ganhar dinheiro agora. Tá? Vendas é algo que você pode fazer exatamente agora e já ter resultado. Olha lá, a Vivi falou. Me ajudou muito porque eu já eu faço certas coisas que você falou, porém não com a mesma intensidade e clareza que você ensinou, obrigada. Show. Bom, muito bom. Muito bom, Vivi. Obrigado pelo seu comentário, muito bom por vocês estarem aqui. Muito bom todos vocês que assistiram, todos vocês que estão assistindo. Deixa seu comentário aqui para mim, compartilha esse material, me segue aqui no Instagram, segue também no YouTube, né? Clica lá no sininho do YouTube que o YouTube te avisa quando eu estiver ao vivo, tá? Tamo junto. Quero muito chegar no 20k, Nascimento Maria do Socorro. Maria, é constância. Constância e aprimorar as técnicas e você vai chegar com absoluta certeza. E claro, segue aqui o conteúdo que aqui eu vou dar a chave para você bater o 20k, para vocês chegarem nesses 20k. E eu tenho certeza que vocês vão ser 20k. Olha lá, o Vinícius chegou atrasado, pai. <laughs> Tamo junto, irmão. Mas, cara, nós temos que conversar, meu irmão. Nós temos que conversar. E ó, toda a galera, muito obrigado pela presença, muito obrigado. Eu sempre gosto de estar aqui com vocês compartilhando, e eu tenho certeza que esse conteúdo vai ajudar muita gente, a galera do 20k, a galera que quer chegar no 20k, a galera que está buscando viver de vendas, que quer realmente ter uma vida boa através desses produtos maravilhosos, que quer fazer a venda direto e se tornar um business. Segue esse conteúdo, aplica isso na tua vida, que eu tenho simplesmente absoluta certeza que o que eu tenho hoje já, cara, mais que real, que são vendas todo dia, que é batendo meta de vendas, que é usar o WhatsApp como ferramenta, que é poder fazer vendas por ligação, ter Cara, vários clientes. É, bicho, poder realmente fazer um parcelamento de um automóvel ou de alguma coisa e saber que, com a constância das vendas, aquilo vai ser pago tranquilamente. Cara, isso que eu estou vivendo hoje, que é realmente ter um negócio, através de venda direta, você vai ter na sua vida. Então, tamo junto. Segue esse conteúdo, que eu tenho certeza que isso vai ser benção na tua vida. Tá bom? Obrigado. E até terça-feira, às 20 horas, estarei ao vivo novamente aqui pelo Instagram e pelo YouTube. Tá bom? Tamo junto e não esqueça de maneira nenhuma que não é vendinha, é business. Valeu, galera!